Quer impressionar na festa e fazer um nó de gravata em 5 segundos? Vou te ensinar. Tá feito. Ficou confuso, né? Vou te ensinar. Dividimos a gravata ao meio. Seguramos na parte mais fina da gravata, uma volta ao redor da mão esquerda, polegar para cima, costa da mão para frente. Palma da mão direita para frente, polegar para baixo. Pegamos a parte frontal da gravata, a parte mais grossa. Vamos posicionar a mão na mesma posição da outra mão. Parte frontal da gravata, sempre para frente. Cria-se um espaço que a gente vai colocar na outra mão. Ó. Parte mais fina da gravata ao redor do pescoço. Passamos a parte mais fina por todo o vão que foi criado na outra mão, na mão esquerda. Prontinho. Tá feito o nó.